Ai, que lobinho agressivo, gente. Deixa eu urrar contigo, lobinho. Au! O lobo tá pegando aqui na caatinga da Bahia. Aí tá assim de lobinho no Jaguarari. Tá assim de lobinho devorador. A bicha tá pegando no Jaguarari. Só lobo. O bicho tá pegando. Gente, não desliga esse vídeo. Roda a vinheta. Tem outro vídeo aí na frente. Vamos pra frente, que atrás vem gente. É. Cuidado com o lobinho. O lobinho saiu do armário. É engraçado demais esse negócio de vídeo. Eu tô gostando desse mundo de lobinho. Muito agressivo. Sei lá, parece que é uns lobos falsos. Similar. Genérico. Mais barato dos lobinhos. Eu contei 20, mais 30, mais 12, mais 60 lobinhos Jaguarari. O bicho tá pegando na catinguinha. Fui, não desligue não. Tem um vídeo lá na frente. Fui. Vixe. Ai, ai. Oxi. E agora? E é de dois, é? Ah. Vixe. Lá. Vixe. Hiena na capinga. Ai. Ah, porra ruim. Oxi. É só que faltava agora. Agora lascou. Vixe. Leão. Ah, fica aí, fica aí. Ah. Ó, diabo. Vixe. Agora lascou. Leão e hiena. Lá. Ai. É. Calma. É, porra. Fica aí, diabo. Fome da... Ai. É.
comer carne da tua carniça, Satanás. Não morro, é? Acho que eu vou morrer de graça nada. Ah. Valendo, é? Valendo? Olha aqui, diabo. Tá lá, cão. Tá lá. Agora lascou. Levanta tudo. Ai. Olha. Vixe. Isso, cão. Olha. Agora deu no ar. Vixe Maria. Se acalme. Se acalme. E é de dois, é? O bicho tá pegando aqui na catinha. Me acorda aqui, Rodrigo. Mas a menina que não tô dando conta do elefante, não. O bicho tá pegando, ó. Fica aí, Leozinho. Fedor de boca. Parece que não escova os dentes. É um fedor de boca. Aí me comer sem tempero, não vai esperar nem botar o sazon. Não deu nem tempo de rezar uma Ave Maria e 2 crê em Deus Padre. Morrer no pecado. Bicharada ignorante. O bicho tá pegando aqui na catinha hoje. Vixe. Meu filho, olha aqui. Olha aqui. Macaco do Satanás. Olha aqui, diabo. Olha aqui. Olha aqui, diabo.